Hoje eu farei uma entrevista bem bacana para vocês. Está ao meu lado a dona Gislane Dias Barreto, uma pessoa muito querida e conhecida na canalicultura paulistana. Nós vamos bater um papo gostoso com ela. Primeiramente, eu queria agradecer a dona Lani por ter aceito a nossa proposta para contar um pouquinho da sua história. Dona Lani, fale um pouquinho a respeito da sua história, faça uma pequena apresentação. Eu me chamo Gislane Dias Barreto, para todos vocês que me conhecem, é Dona Lani. Eu sou de uma cidade no interior da Bahia que se chama Piritiba. Vim de uma família muito boa, que eu agradeço a Deus por ter surgido dela, que hoje é a razão de toda a minha estrutura. Sou uma funcionária pública da Secretaria de Educação, estou aposentada atualmente. É a pessoa que eu tenho o maior respeito e admiração. E posso afirmar que é uma grande amiga. Eu acho que é o que eu tenho para falar aí. Um abração a ela. Bem, vamos começar. Dona Lani, me diga uma coisa. Como você começou, como você se envolveu com esse mundo da ornitologia? Eu me envolvi da seguinte forma. Quando eu vim da Bahia para São Paulo, eu trabalhava em banco. Aí, com o nascimento da minha filha, eu tive que parar as atividades para cuidar dela, porque tinha um problema sério de saúde. Mas, graças a Deus, ela recuperou. Aí eu achei que eu deveria voltar ao mercado de trabalho. Fui apresentada a Manuel Luiz da Mata, que na época era presidente do Clube dos Criadores de Canários de Cor. Fui para lá em 1985. Trabalhei com todos os presidentes que passaram dessa data para cá e me dei sempre muito bem com eles e permaneço até hoje no 4C. A dona Lani é uma das mais simbólicas representantes femininas na ornitologia, sempre feliz e atenciosa com todos. Parabéns pela homenagem e muito obrigado por esses anos todos dedicados ao nosso hobby. Um abraço. Me diga uma coisa, você criou raízes profundas no Clube 4C, já está há muito tempo lá e durante muito tempo vem se dedicando. Por que, gente? O que aconteceu no 4C? O que é diferente lá? No 4C é o seguinte, eu encontrei ali muita gente que me apoiou em uma série de fatores. E eu continuo lá porque eu criei as raízes, é um clube para mim, é o clube do meu coração. Então eu faço qualquer coisa em prol do clube. Dona Lani, só sabe que eu gosto muito da senhora. Então eu estou mandando um abraço e um grande beijo para a senhora. Só sabe que a senhora é o esteio do 4C. Eu gosto muito da senhora. Antes de continuar esse bate-papo delicioso, vou dar uma dica excelente para você. Se inscreva no nosso canal e fique sempre por dentro de todas as atualizações, crescendo assim juntamente com o nosso canal. Compartilhe se possível também, hein? Conto com vocês. Quem é Dona Lanes para mim? Bom, acho que Dona Lanes para mim é um exemplo de generosidade e carinho. Lembro quando eu era criança que ela, com toda a generosidade que tem, ficava me olhando lá no parque da Água Funda, enquanto meu pai ficava na exposição, conversando, olhando os canários, coisa e tal. Sem todo esse carinho que ela teve por mim e generosidade, provavelmente a minha relação com meu pai teria sido totalmente diferente e com certeza minha vida teria tomado outro rumo. Então por isso eu agradeço por tudo, Dona Lanes. Esses gestos que a gente faz, o que a senhora fez involuntariamente, sem querer nada em troca, faz muita diferença na vida de todo mundo. Obrigado, beijão. Depois de tanto tempo trabalhando na ornitologia, na canaricultura, você nunca se interessou em criar canários. Por quê? Porque, apesar da sua paixão pelas aves, você não teve esse interesse em criar. Eu não tive nenhum interesse em criar devido à falta de tempo e falta de espaço também. Aí ocorreu minha aposentadoria.
Só que no final do ano passado, eu fui agraciada por dois casais de Gloucester. Foi uma doação para mim. E eles acasalaram e nasceram 5 filhotes. Então, já continuam anilhados esses bichinhos. Poxa, Sandro, falar da Dona Lani para mim é praticamente falar do meu amor pela canaricultura, das amizades e histórias. Ela para mim é um patrimônio e um belíssimo acervo da nossa ornitologia. E digo mais, para mim a Dona Lani, que já me acompanhou em altos e baixos, momentos felizes e menos felizes, porque afinal nossa vida e nosso hobby, não tem só bons momentos, temos algumas fases aí de grandes questionamentos. E tem uma frase da Dona Lani que eu trouxe para minha vida. Ela falou uma vez para mim assim: esquenta não, nego, isso passa. E por isso a Dona Lani é muito importante, não só para mim, mas para minha família como um todo. Um beijo enorme, Dona Lani. Beijo, Dona Lani. Um beijo, Dona Lani. Obrigada por fazer parte da nossa família. Um grande abraço a todos. E você tem interesse em participar de exposições, de concursos? Não, eu não tenho pretensão em concurso. Eu quero ver nascer e eles se desenvolverem. É uma paixão pelo animalzinho. Eu não quero um título, nada, nada, nada. Só o amor de Deus, só pelo animal. De quem é a Dona Lani para mim? É uma pergunta... fácil de ser respondida, mas muitas vezes difícil da gente traduzir em palavra, todos os adjetivos e tudo que a gente quer falar com relação a pessoas tão especiais quanto a Dona Lani. A Dona Lani, conheço ela desde que eu era garoto, já tem alguns anos, e acredito que todo mundo que esteja envolvido aí na criação de canários, e na ornitologia, que seja da cidade de São Paulo, que já tenha passado alguma vez pelo 4C, com certeza se lembra também da Dona Lani. Ela é uma daquelas pessoas que em pouco tempo cativam a gente, a gente sente um carinho muito grande pela Dona Lani, porque ela é uma pessoa muito carismática, muito alegre, muito simpática, mas também uma pessoa muito determinada, muito batalhadora, É impossível a gente pensar na canaricultura brasileira, especialmente aí na cidade de São Paulo, e a gente pensar, por exemplo, no 4C, no Clube de Criadores de Canários de Cor, sem pensar na Dona Lani. Então, ela é uma pessoa extremamente carinhosa, atenciosa, acredito que muitos criadores já foram recepcionados por ela, lá na sede do 4C, muitos conheceram ela no Brasileiro, que ela já esteve presente também diversas vezes, Então, a Dona Lani é uma pessoa muito querida, é difícil a gente expressar em palavras, eu acredito que eu já tenha falado isso anteriormente, mas a gente condensar em todas as palavras tudo que a gente sente por ela e toda a gratidão que a gente tem por tudo que ela fez pela canaricultura, pela ornitologia, por mim, quando garoto, que estava começando a criar, pelo 4C, clube que por muitos anos eu fiz parte, eu já fui membro da diretoria, Então, é uma pessoa pela qual a gente tem, eu me incluo nisso, mas eu sei que eu sou apenas um, de tantas pessoas que admiram e que têm um carinho muito grande, muito especial por ela, É uma pessoa extremamente carismática, uma pessoa extremamente educada, alegre, ela tem uma alegria que contagia, um sorriso que contagia todo mundo que está ali ao redor dela, Então, outro dia eu conversando, com outros juízes e com outros criadores de outros clubes, e a gente conversando sobre isso e surgiu, a conversa ali sobre a Dona Lani. E a gente, melhor definição que a gente chegou é que ela seria uma madrinha de todos nós, Eu me incluo nisso, Ela seria quase que uma mãe para a gente dentro da canaricultura, dentro da ornitologia, Tamanho é o carinho, o respeito, a admiração que a gente tem por ela, Então a gente acredita que ela seja aí, a nossa
madrinha aí de consideração, né, em diversos aspectos, não só pelo lado da canaricultura, também pelo lado pessoal, né, que muitas vezes ela manda mensagem para a gente, pergunta como está, né, manda parabéns, né, comenta nas nossas fotos nas redes sociais. Nesse último ano a gente está um pouquinho distante por conta da pandemia, né, mas ela está sempre presente, sempre mandando mensagem, né, uma mensagem alegre, uma mensagem carinhosa, né, são palavras que e atitudes que a gente não esquece, e que por isso eu acho que eu me incluo nesse grupo de tantas pessoas que têm um carinho muito especial, uma admiração muito especial pela Dona Lani, né? Uma pessoa bem determinada, batalhadora, muito honesta, muito educada. Então, faltam adjetivos, né? A gente não consegue reunir tudo junto em um único adjetivo para descrever a Dona Lani. Mas é uma pessoa muito especial para mim, tá? A gente, eu e minha esposa, né, Amanda, a gente tem um carinho muito grande pela Dona Lani. Depois de tanto tempo em frente ao clube, trabalhando na ornitologia, nos conte a respeito de alguma personalidade que fez muito pela canaricultura e que a senhora gostaria de prestar a sua homenagem. São vários que merecem ser homenageados, mas eu não tinha como não citar o Manuel Luiz da Mata, que foi quem comprou a sede para o Clube dos Criadores de Canários de Cor. Naquela época ele pegou o clube com 500 gaiolas e elevou o nome do clube até onde ele se encontra hoje. Uma ressalva, vocês podem me perguntar assim, como você falou que fazia exposições com 2.000 canários se o clube na época tinha 500 gaiolas? Muito bem, é que nós emprestávamos do Parque da Água Branca, da antiga Boa, para quem não conhece, hoje seria a Federação Ornitológica, a FOB. Então as gaiolas eram emprestadas, porque essas 500 gaiolas que o clube tinha, elas estavam em um estado danificado, precisaram ser pintadas, nós pintamos todas elas lá dentro, e hoje, graças a Deus, e a todos os presidentes que passaram por lá, o patrimônio do clube é muito bom, não necessitando mais de pegar gaiolas emprestadas de A ou de B. Oi, gente, tudo bem? Aqui Carlos Cavalcante, ex-presidente do 4C. Falar da Dona Lani é muito fácil. É uma pessoa educada, carismática, bem-humorada. A gente não se cansa de ficar conversando. Ela sempre tem uma história agradável para conversar, para contar para a gente. No Campeonato Brasileiro, então, lá em Itatiba, quando ela aparece, é igual aquela novela, né? Cada mergulho é um flash. Lá no campeonato, em cada instante que ela passa, é um show. É um abraço, ela conhece todo mundo, a gente percebe que gosta de ficar conversando com ela. Ou seja, a Dona Lani, ela é a história viva do 4C, da história da canaricultura do estado de São Paulo. Todos conhecem, todos adoram a Dona Lani. Dona Lani, tenho ótimas lembranças da senhora de quando eu fui presidente. Sempre nos tratamos muito bem, com muito respeito. Continue assim, desse jeito maravilhoso que a senhora tem. Um abraço super carinhoso. Enfim, que Deus ilumine sempre o seu caminho. Bem, sabemos que a ornitologia evoluiu muito, houve muitas mudanças comportamentais. Mas ainda temos um universo com predominância masculina. Nos conte como é ser mulher no meio desse universo masculino. Ser mulher no meio desse universo masculino é difícil e ao mesmo tempo é muito fácil. É mais fácil do que difícil. Porque a gente se entende, a gente conversa, existe divergências, sim. Mas a gente entra em um acordo. Nada melhor que uma conversa boa. Porque o nosso objetivo é o quê? É o amor pelos canários. E quanto homem ou mulher, antigamente, era um público praticamente masculino. Mas hoje não. Já existem mulheres criadoras, mulheres
juízas que escrevem livros a respeito da ornitologia. E muitos maridos já levam suas esposas, seus filhos para o clube para ver canários. Então a coisa teve uma mudança muito radical. E hoje em dia já não existe mais isso, mulher e homem. Participam todos iguais. Bom, quem é a Dona Lani para mim? Dona Lani eu conheci mais ou menos há uns 30 anos, acho que foi em 91, isso fez 30 anos exatamente. E a gente sempre teve uma amizade muito, muito próxima, né? A Dona Lani ouviu todas as... né? Acho que sempre tivemos... acho só de olhar um para o outro a gente se reconhecia quando um estava bem, outro quando não estava. Então assim, eu tenho um profundo carinho pela Lani, eu considero ela quase minha mãe. Se eu não tivesse minha mãe, eu escolhi a Lani como minha mãe. Então a Lani para mim é uma segunda mãe minha. Tenho um carinho enorme por ela, né? Eu tenho admiração, então eu agradeço todos os dias, né? Ter compartilhado esses 30 anos aí de amizade aí, e ela sempre me apoiando nas coisas, né? Então isso que é a Dona Lani para mim. Bem, dizem que criador de canário é tudo curioso e fofoqueiro. Não sei se é verdade ou não, mas nos conte um caso engraçado que você participou ou você vivenciou na canaricultura. Tem um caso muito engraçado da época, que muita gente vai lembrar dele. Existia um sócio, chamava Satoru. Então, toda época de exposição, ele levava os canários dele, mas ele tinha muito periquito também. Então, o que acontecia? Ele comprava canário de uns sócios e levava para o stand deles. Só que ele comprava por um valor e vendia muito mais caro no stand. Danadinho esse Satoru, né? Muito esperto, muito inteligente. Calma aí, você que está aí se remoendo, que a Danadinho está se remoendo, ela não vai contar o seu caso. Pode ficar tranquilo. Vamos partir para a próxima pergunta. Olá, é um prazer muito grande poder falar dessa pessoa, desse ser humano maravilhoso, que é a Dona Lani. É pessoa honesta, sincera, colaboradora, apaixonada pelo 4C, muito querida por mim e pela minha família. É uma grande colaboradora mesmo. Nos meus dois mandatos como presidente, foi uma pessoa, meu braço direito, poderia dizer. Um grande beijo, um grande abraço, Dona Lani, saudades. Apesar da pandemia, eu sei que você continua trabalhando em frente ao Clube 4C. Você não tem medo dessa situação? Como você se sente na pandemia, tendo que trabalhar em frente ao clube, atendendo ao público? Sim, eu tenho muito medo, mas eu uso minha máscara, o álcool gel, lavo as mãos constantemente. E o clube tem a maior preocupação com os frequentadores, que são raros atualmente, e dispõe também de todos os meios para a prevenção da pandemia. Tá, fica a dica aí, hein? Distanciamento social, máscara sempre, álcool gel e higiene na mais alto grau. Vamos cuidar para em breve podermos confraternizar todos juntos. Oi, Dona Lani, Kleber Pena falando, tudo bem? Não podia deixar de passar aqui, né, para deixar um carinho para a senhora, né? Uma pessoa tão carinhosa, tão carismática, com um sorriso maravilhoso, que recepciona a gente no 4C ali como ninguém. Nunca vi fazer distinção nenhuma, desde o criador iniciante até aquele criador experiente ou diretor, sempre tratou todos muito bem. Me lembro de todos os conselhos, até quando estava indo para fazer prova para juiz e a senhora dizendo: não, você sabe, confio em você, eu tenho certeza que você vai passar. Ou seja, sempre colocando a gente para cima. Agradeço a Deus por ter pessoas como você no meu caminho e poder dizer que a senhora, sim, é uma amiga do coração. Viu? Um beijão. Todos nós sabemos da sua fama, que você é bem querida entre os criadores. Mas me diga uma coisa, você nunca recebeu uma proposta para trabalhar em um criador particular, sem ser clube?
E por que que não aceitou? Proposta para trabalhar com criadores particulares eu já recebi bastante. Só que eu nunca me interessei e não me interesso. Porque para cuidar de canários, minha paixão é no clube dos criadores de canários de cor. Ou seja, o 4C. Olha, falar da Lana, primeiro falar de uma pessoa extraordinária, com uma história de vida fantástica, alguém que superou todos os percalços que a vida lhe impôs. Então acho que é muito importante frisar isso, a força dessa mulher, que é a força de toda mulher, né? A força dela realmente é impressionante. Depois falar da pessoa maravilhosa que ela é, né? Amiga, companheira, brincalhona, tem um humor extraordinário, né? Acho que a Lana, ela representa, né, muito do que é o clube, né? O clube de, o 4C é um clube de criadores? Não. Acho que é um grande clube de amigos, né? Pessoas que têm afinidades, que se gostam, que se respeitam. E a Lana acaba representando tudo isso, pela alegria que ela tem de viver. E pela alegria que ela passa pra gente. Então, pra mim ela é uma grande amiga, uma irmã, uma companheira de primeira hora, uma pessoa que eu tenho muito amor. Beijo, Lana! Bom, agora me conta uma coisa. O que que a ornitologia fez na sua vida e o que você fez para a ornitologia? O que a ornitologia me fez foi encontrar vários amigos, pessoas maravilhosas que se tornaram para mim uma família. E o que eu fiz pela ornitologia, eu continuo fazendo, que é cuidando dos bichinhos, que eu tenho maior amor por eles. Você, enquanto eu puder, eu vou estar sempre cuidando dos animais, principalmente nossos canários. Dona Alane é uma pessoa diferenciada, né? Não só no meio ornitológico, como no mundo. Uma pessoa em prol do bem, uma pessoa que não mede esforços para ajudar os outros, e principalmente é o clube, o 4C, né? Hoje, que clube não gostaria de ter uma pessoa como a Dona Lani, dedicada, esforçada, que ama o que faz e ama as pessoas ao seu redor? Diferenciada mesmo. Posso dizer que eu tenho um pouquinho de inveja do Sandro por ter ela como sogra, não pela respectiva, lógico, mas pela pessoa da Dona Lani. Quero dizer que eu gosto muito dela, que ela mora no meu coração e não paga aluguel. E apesar da distância, ela se encontra em minhas orações. Deus te abençoe, Dona Lani. A senhora é uma pessoa espetacular. Continue assim. Um beijo no coração. Já foi. Bom, apesar desse papo estar muito gostoso, nós temos que terminar por aqui. Primeiramente, eu queria agradecer a presença da Dona Lani aqui para compartilhar um pouquinho da sua vida conosco. Queria deixar esse finalzinho de vídeo para fazer as considerações finais. Dona Lani, a palavra é sua. Tá bom. Eu quero agradecer ao Sandro pela oportunidade e aqui vai me ouvir. E eu agradeço a Deus por estar contando toda essa trajetória da minha vida na ornitologia. A todos vocês, muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Na verdade, quem tem que agradecer todos nós, criadores, e ter uma mãe como essa, que é a Dona Lani, para todo mundo. Muito obrigado pela audiência, muito obrigado pela paciência. Um forte abraço a todos.